E aí, pessoal? Tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem. Recentemente, eu tô passando por um aperto no YouTube e eu quero me abrir com vocês. É algo que me afeta de maneira muito direta e como isso pode significar o fim do canal, mas também pode ser um novo começo. Para explicar o que de fato aconteceu, foi o seguinte: vocês sabem que o YouTube tem suas regras como qualquer outro site. E o que aconteceu aqui foi que é dito que o meu canal não estaria qualificado para gerar receita por conta de conteúdo reutilizado, que seria algum vídeo de terceiro, ou seja, de outra pessoa. Como alguns de vocês devem saber, o meu PC não é dos melhores e ele não tem a capacidade para fazer gravações. Para você ter noção, o meu PC, dependendo do jogo, ele não vai conseguir rodar. E para trazer o conteúdo para vocês, eu usava conteúdo de terceiros. Só que enfim, o YouTube não gosta. E aqui diz que para mim contornar esse problema, uma das opções seria reagir ou comentar sobre o vídeo, ou adicionar uma narrativa, algum comentário no conteúdo editado. Recentemente, eu fiz uma enquete onde eu falava do problema para vocês, e eu perguntei se teria algum problema caso eu comentasse nos vídeos ou legendasse eles em outro idioma. Boa parte do pessoal que votou me apoiou, e eu tô disposto a tentar. Isso me dá forças para seguir em frente. Eu agradeço de coração todo o apoio que vocês estão me dando. Porque se não fosse por vocês, provavelmente desistiria. Então eu tô aqui e eu quero agradecer. Obrigado por tudo. Obrigado pela atenção.